Qual substantivo não muda o som do primeiro O quando estiver no plural? Opção 1, o imposto. 2, o esforço. 3, o estojo. 4, o fogo. E a resposta correta é opção 3, o estojo. No plural, pronunciaremos os estojos. Atenção nos plurais em que o primeiro O, que era pronunciado com timbre fechado, passa a ser pronunciado com o timbre aberto. O imposto, os impostos. O esforço, os esforços. O fogo, os fogos.